Hey guys, welcome to the Iron Studios Day. Just to remind you that we have subtitles, so click below to activate them. Olá a todos, bienvenidos al Inside Iron Studios Day. Estoy acá para recordarles que tenemos subtítulos en español, así que actívenlos en el botón abajo y que tengan un buen show. Inside Iron Studios de San Diego, ah, Júlia, aqui! Verdade, né? Você no mês passado você tava. É verdade. No aniversário. Não, mas eu prometi. Você só vem em datas especiais. Agosto, eu acho que um dia de um mêsinho de fome. É, agosto você não quer? Então agosto não, a Jéssica. Eu vou voltar. Mas esse aqui é o Inside de julho. Maravilhoso. E estamos de volta em San Diego, Jéssica. Olhem essa vista, por favor. No próximo bloco estaremos em outra locação aqui, a gente vai mudar. Pra mostrar mais pra vocês. Mas hoje estamos aqui porque semana passada aconteceu a San Diego Comic Con. Estávamos lá. Foi intenso, mas mais incrível. Uma vez aqui. Hoje não estamos tão cansados, sim, porque, né? Dormimos, tivemos uma noite boa de sono. Foi maravilhoso essa San Diego, foi muito boa. Foi, né? Muito bom, o sol maravilhoso aqui, como vocês podem ver. E temos várias novidades, a gente vai comentar aqui um pouco de San Diego, depois no último bloco a gente vai fazer lá do pavilhão? Isso, a gente vai pra lá. Que tá rolando ainda, então a gente vai lá pro pavilhão pra fazer o último bloco. E a gente, vocês viram aí que a gente lançou os Bugbears finalmente, Jéssica. Ah, eles são lindos, o pessoal gostou muito, né? Arrasou de venda lá. Foi muito bom, a gente vendeu bem já na CCXP ano passado, aí a gente refez. A gente refez, trouxe ele já na caixinha oficial. E a caixinha, linda? Linda, linda. A caixinha é uma coleção à parte, então vocês têm que comprar um pra deixar na caixinha. É verdade. E um a gente expõe ali. Não, a galera gostou muito. E tava R$19,99 aqui na San Diego. Um preço ótimo também. A Jéssica vendeu um monte lá, que a Jéssica trabalha de caixa também. E o que a gente vai fazer? Vamos ter vários giveaways hoje. Então a gente vai ter um giveaway final, que daqui a pouquinho eu vou falar qual que vai ser a peça, que a gente vai fazer no final do programa. Aquela perguntinha que eu sempre faço para vocês responderem lá no Instagram e levar para casa uma peça especial que eu vou falar daqui a pouco. Porém, como a gente lançou os Bugbears aqui, Jéssica, a gente vai ter um Bugbear giveaway por bloco. A pergunta vai ser feita no intervalo, então as meninas aí no intervalo... Fiquem ligados no intervalo, que as meninas vão fazer uma pergunta sobre Residium. E quem responder primeiro no Instagram... Vamos jogar lá pro Instagram do Residium? Então já segue lá. Instagram, @residium. Com dois U's no final ali, Residium. @residium, então no intervalo as meninas vão fazer uma pergunta para vocês respondam lá no Instagram de Residium, certo? Certo. E agora, para o giveaway deste programa maravilhoso no final, que será feito no final, temos Capitão América, Sam Wilson, 1/4, Legacy Réplica, é o completão, duas asas, é o completão, asa aberta, asa fechada. Tem que ter um espaço especial para ele na sua estante. Tem que ter. Se você tiver mais espaço, você deixa as abertas. Se tiver menos, você deixa fechada. É isso. Se você, ou você escolhe. Se você ou tiver você muito... coloca ele numa mesa. E isso, põe na mesa, vai trocando. É. Então, no final do programa, a gente vai falar aqui também da pergunta para vocês ganharem o Capitão América Sam Wilson 1/4. Speedrun, 50% de desconto. Na Scarlet Witch, não. Scarlet Witch e Quicksilver, a versão comics do diorama dos X-Men. Ela tá linda demais, eu adoro essa estátua. Ela tem um reloginho ali. Sim, e tal. Tá, e o irmão dela, Mercúrio, também alta velocidade pro diorama dos X-Men contra Sentinelas. Se você não tem essas peças... Tem que ter. Se você já tem a Wanda ou já tem o Quicksilver, não comprou o irmão ou a irmã ainda, é a oportunidade agora. Se você não tem nenhum dos dois, também compre para formar 50%? Mais personagem. 50% nossa, enquanto durar, obviamente, o estoque, não, o programa e o estoque, né? Consequentemente, os dois. Quem acabar primeiro, o programa ou o estoque, a gente faz. E, Jéssica, eu queria dizer uma coisa aqui para as pessoas que estão nos assistindo hoje. A galera viu tudo que a gente mostrou de novidade em San Diego. A gente vai falar daqui a pouquinho as peças que a gente trouxe para cá. Porém... tem duas peças que a gente vai abrir pré-order neste programa aqui hoje, que não estavam em exibição lá. São peças inéditas, não trouxemos nem para San Diego aqui, mas elas vão abrir pré-order hoje. Então fiquem ligados. Assim, aquela peça que vocês
queriam. Que vocês querem muito ela. Falaram muito. Então assim, se vocês olharem a San Diego e falaram, ah, não me interessa nada aqui, nem vou assistir esse Inside, assista. Está enganado. Assista, porque você não perde por esperar, você não sabe o que está por vir. Certo? Mais recados aqui, amanhã, dia 20... Amanhã não. Desculpa, é amanhã mesmo, hoje é dia 28, né? Não é 28, mas estamos... Mas estamos o futuro. Programa está no 28, no futuro. Dia 29 de julho, Roadshow, lá na Alameda Gabriel Monteiro da Silva, 946. As nossas estátuas vão estar lá. Vão estar lá, nossas estátuas. Então, quem quiser ver de perto essas peças que a gente está mostrando aqui hoje e abrindo a pré-order... Tem que ir lá para ver pessoalmente, elas estarão lá, junto lá com o Paulo Sirius, o pessoal da loja. Então, não percam amanhã. Também dia 30, agora, daqui a pouquinho, teremos Perifacon, que é um evento super bacana. Nossos parceiros Andresa Delgado, legal, que organiza o evento, estará lá. Igor Cato estará lá. Com coisas de resíduo, né? Coisas de resíduo. João, Eric estará lá. Ah, que legal. Então, nossa equipe Iron Studios estará lá para falar um pouquinho do processo criativo de resíduo, como foi criar essa licença, a parte do game, do quadrinho. O bonequinho a gente ainda não tem, né? Das figuras. É, vamos ter, acho que não vai estar lá na época. Ainda não vai ter chegado os bugbears. Chegaram aqui primeiro, mas estão indo pro Brasil, então também. Mas aí o pessoal de lá vai conhecer para querer comprar nossos toy art. Exatamente. Então fiquem ligados. Quem puder ir na Perifacon, é legal que é gratuita, a entrada é gratuita. Legal. Então os dados estão aqui também na descrição do vídeo. Então não percam. Prestigiem nossa equipe lá falando de Residium também. E aqui, Jéssica, antes da gente ir pro intervalinho e depois puxar as peças, nós tivemos duas grandes novidades aqui. Grandes. Uma muito grande. Isso. A outra muito grande de trabalho. De trabalho. Sim. Então, tivemos o Thanos 1x4, inacreditável. Joias de verdade na manopla, na cabeça da morte ali, a estátua da morte. Maravilhoso. A gente vai falar mais um pouquinho, vocês estão vendo imagens aí enquanto a gente fala. Foi um projeto que a gente... essa peça que está aqui, obviamente, é um protótipo. Sim. São 5 peças no mundo, apenas. Maravilhoso. Certificado, tudo... das joias e da peça. Essa peça para adquirir... Caixa especial. Caixa especial, tudo certo. A gente vai falar muito mais disso no último bloco, na verdade. Sim. Mas foi um projeto muito legal de fazer. A gente fez ele aí no último Foi mês inteiro. Foi o Gabriel participar para falar. Podemos trazer o Gabriel aqui, que ele teve de perto do projeto. Isso. Falar as joias que estavam isso. lá também. Eu sei que elas eram maravilhosas. Então assim... E foi babado, né? Nossa, a galera ficou maluca, assim. Maluca. Ano passado aqui na San Diego a gente teve a manopla. No stand da Marvel. Sim. E esse ano a Marvel procurou a gente. Muito falou, Iron, vocês não querem fazer uma parceria? A gente tem a EC James, que são parceiros nossos também. Eles trabalham com pedras preciosas e tal, vocês não querem fazer um projeto juntos? Então a gente tirou do papel esse Thanos maravilhoso. Comics. Né, pra gente fazer e aí vem muito, dali vai começar um monte de comics. Exato. Temos uma linha Marvel, nova, um diorama Disney, novo de Marvel pra trazer pra vocês. Então esse foi um projeto muito legal. E um outro projeto legal que tivemos também aqui na San Diego em primeira mão foi o nosso querido Jimmy. Do Snyder Cut. É o filme da Netflix. Assinado. Todas as peças assinadas. São 50 peças, Snyder. 51 peças. A gente trouxe as peças, uma quantidade aqui para vender em San Diego. E também, fiquem tranquilos, a galera aí do Brasil, teremos peças no Brasil. E também, posso afirmar aqui já, teremos Jimmy em Londres, teremos um stand em Londres, na Comic Con lá de Londres, em outubro, então teremos peças também do Jimmy por lá. Não, a peça tá muito legal, caixa maravilhosa. Nossa, linda. Tipo, a caixa tá um estouro, tipo, então assim, é um projeto 100% feito no Brasil, né? Exato, então, exatamente. Então a gente tem que frisar que o pessoal lá do estúdio fez desde a modelagem até a embalagem mesmo, então os meninos que embalaram a estátua, então assim, é uma coisa totalmente feita pela Iron, por nós. Made in Brasil, é verdade, 100% made in Brasil. Não tem nada de outras fábricas, é uma coisa totalmente feita por nós, então é muito especial, uma peça riquíssima, maravilhosa. E um personagem assim, a gente, óbvio, não conhecemos, porque o filme só estreia no fim do ano, né? Mas eu acho que promete. Mas o visual é muito legal. E eu nem sei se eu posso falar quem é a voz do personagem. Eu não vou falar porque eu não sei se eu posso. Eu não sei. Então depois eu te falo. Deus.
porque talvez não tenha sido anunciado ainda. Ah, mas é já. É mas é um ator, assim, é um ator. É fontes quentes? É quente. É um ator incrível. Talvez quando a gente esteja já saindo esse programa já tenha anunciado e a gente tá pagando de bobo aqui. Mas quando a gente gravou, não tinha sido anunciado aqui, então. Certo? Então, agora a gente vai pro intervalo. Fiquem ligados na perguntinha para levar o Nana, já que as meninas vão fazer daqui a pouquinho, você responde lá. No Insta de Resíduo. E a gente volta já já pro próximo bloco com peças maravilhosas que vão abrir pra... Ah, ó, o Vera, tava indo pro intervalo, o Vera já puxou aquele, fez um olho torto aqui, a Vera, que a gente não lembrou, temos pré-orders abertas ainda. Ah, então, é, enquanto a gente tá fazendo o programa aqui, e no próximo bloco a gente vai... A gente vai abrir pré-orders novas, porém, tem pré-orders da Inside de junho que você ainda pode fazer pré-orders. São elas, Jéssica, Batman, do Michael Keaton. You wanna get nuts? Let's get nuts. Maravilhoso. Flash, do filme do Flash. O alternativo Flash, que tem a roupa do Batman. Muito legal. E o Batmóvel Deluxe. Maravilhoso, gigantesco. Gigante, ele tá aqui, tá? É incrível. É, com as telas. Esse é o Batmóvel e vem, tem que ter. E vem com o Batman também, é bom lembrar. Então, quem pegar o Batmóvel, ele já vem. Isso. Já inclui o Batman, tá? Temos as peças da Netflix, Jéssica. Vecna Regular Hoje, Deluxe. É, eu tava com o Vera, a gente tava conversando e a Universal anunciou que a Horror Night deles desse ano de, lá do... Do parque? O parque vai ser Stranger Things. Olha o só! Vecna, vai ser bem da hora. Pô, legal! Né? Então, quando começa, não estaremos aqui mais. Não estaremos aqui, mas vai que você tá planejando. Se você vier pra cá, ou se você é dos Estados Unidos aqui, estará aqui. Isso é uma super dica. Mas assim, se vocês não puderem, a gente tem nossas estátuas do Vecna e da Eleven, que cara, o Vecna tá incrível. Tá incrível. Tivemos a Sideshow Con também na semana passada ali. Antes da San Diego, eles mostraram algumas peças, inclusive... Agora que a gente vai falar agora, Geralt de Rivia, nosso querido The Witcher, também. Sim. Uma peça muito legal, linda, ficou incrível. Tá maravilhosa. Vocês estão vendo elas aí na tela todas enquanto Sim. a gente fala aqui, que Duas a gente não redes, está vendo. Né? O que nós estamos vendo aqui? Nós estamos vendo o mar, a Baía de San Diego. A gente está tentando. E o Vera também. Esperar que essas passarinhas estão voando, não. As gaivotas. Não aconteça nada com a gente. Não venham vindo pra cima da gente, né? Então, além do The Witcher, Vecna e Eleven Regular e Deluxe, tivemos também. Anderson Spider Silva, lembrando, todas as peças, absolutamente todas as peças vendidas do Anderson serão autografadas à mão pelo próprio Spider Silva. Ele foi no estúdio muito gente boa, muito gente né? fina, ele adora, ele é colecionador também, Sim. ele tá super feliz com o projeto. Sim. Ele Muito falou pra gente, nossa, o que vocês estão me proporcionando eu jamais imaginei ter e tal, então foi muito legal assim. Então quem gosta de MMA, quem gosta do Anderson, um herói aí brasileiro do esporte, está disponível também ainda, todas as peças virão autografadas. E também temos Obi-Wan Kenobi, da série versão do Obi-Wan. Luta com Darth Vader. Aliás, Jé, esse Vader, eu não sei se você tem essa informação agora que eu vou dar para vocês. Não tem. Ele desponta aí como a maior pré-order do ano até o momento. Você tá brincando. Então com nosso... Com a cabeça já, de ó, vida? É, exatamente. Um 10 faz par com esse Obi-Wan. Ah. Então... Tem que ter o Obi-Wan também. O nosso Iron Studios Awards do fim do ano já, ó, já tem um forte candidato a levar a pré-ordem do ano, Pode Darth ser. Vader da série do Obi-Wan. Ficou muito legal. Pode um Darth ser. Vader ficou. Diferente, né? Não, não, ficou um Darth Vader... Porque também é um Darth Vader novo que a gente conhecia, porque a gente nunca conheceu um Darth Vader assim numa putz batalha ali. Exato, então, exato, né? E sofrendo, né? Numa batalha que ele sofre muito ali. Então a Jéssica, depois dessa tosse da gente, pode ir pra lá, Jéssica, pra tossir? Eu vou encerrar o bloco aqui e a gente volta já já. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou a Bia, eu sou a Mari, e a gente tá de volta pra mais um intervalo do Inside, que dessa vez tá sendo, Mari, direto da San Diego Comic Con. Podre de chique. Muito chique. Mas vamos aos recados principais, e o primeiro deles, que é muito importante, é que voltou os 20% de desconto com o voucher Speedrun nas reservas das peças que estão sendo anunciadas esse mês. Então, não perde por nada e já faça a reserva da sua peça favorita. E o giveaway desse mês é super especial porque teremos alguns, e um deles é o Falcão 1x4, que o Marcelo vai fazer a pergunta no último bloco.
E além disso, nós teremos giveaway dos nossos amados Bugbears, que eles foram novidades na San Diego Comic Con e também estavam à venda por lá. Então, fique ligado, porque no final desse bloco, eu vou fazer uma pergunta e o primeiro a responder no Instagram de Residium vai levar o BT pra casa. E o Speedrun hoje tá especial para os amantes de Marvel Comics. A dupla Quicksilver e Scarlet Witch estão com 50% de desconto usando o nosso cupom somente até o final do Inside. Então não perde, porque as quantidades são limitadas. E falando de novidade boa, Bi, teve a reinauguração do Jurassic Park Burger Restaurant, que tá simplesmente maravilhoso, gente. Mas a gente não vai dar muito spoiler, né, Mari? Porque eu acho que todo mundo tem que vivenciar isso, porque assim, tá incrível. E as reservas já estão abertas. Você acessa lá o Instagram do Jurassic Park Burger Restaurant para tirar qualquer dúvida. E também, além da abertura do restaurante, a gente teve a inauguração da nova loja Concept da Iron, ali do ladinho do restaurante. E agora, para fechar o primeiro bloco, Mari, vamos à pergunta para levar o BTzinho para casa. Então, prestem atenção. A caixinha de respostas, ela vai estar no Instagram de Residium e é lá que vocês têm que responder. E a pergunta é: qual é o nome do gás que existe dentro do universo de Residium? A primeira pessoa que responder rápido e corretamente essa pergunta na caixinha que a gente deixou no Instagram de Residium vai levar para casa o nosso BT. E vamos voltar para San Diego com o Marcelo. É com você! E o bloco 2... Estamos de volta, Jéssica. Cenário ao fundo novo. Vera falou que está cinematic. Então, estamos aqui. Aliás, aqui é uma regiãozinha muito legal. É perto do pavilhão da San Diego. Tem um comércio aqui, umas lojinhas atrás. É super assim, tá pegando o Foca aqui. Tem, ó, o Foca ali, que é o carro. A galera é o carro de passeio da galera. Ele apareceu no Inside do ano passado, esse carro aí também. Tava lá. Então, antes da gente mostrar agora a peça, a primeira peça que a gente vai abrir pré-order hoje. Lembrando, a primeira pergunta do Bugbear já foi. Ganhamos. Alguém Ana, já ganhou, parabéns. Né? Então, no próximo bloco, no próximo intervalo, a gente vai fazer a perguntinha, as meninas vão fazer a pergunta, vocês respondem em @residium no Instagram, lá nos stories, na caixa de perguntas, tá bom? Boa. Não se esqueçam, fiquem ligados, participem aí do intervalo. Agora, teremos no final do programa também giveaway de Falcão, na verdade, Capitão América, Sam Wilson, 1x4. Legacy Replica, maravilhoso. Maravilhoso, então também essa pergunta eu vou fazer no último bloco, lá no pavilhão, quando estivermos lá no pavilhão, vou fazer essa pergunta para ganhar, esse sim, lá no Instagram da Iron Studios, então, @ironstudios, fiquem ligados. Temos também o Speedrun, Jéssica, Mercúrio e Scarlet Witch, fiquei chocada, 50% de desconto, são duas estátuas em todos os sites, ironstudios.com, ironstudios.eu, ironstudios.com.br, aproveitem, a gente acabou de vir do aniversário da Iron ali no mês passado, tinham vários descontos e tal, mas essas peças não estavam, elas estão agora com desconto super especial de 50% de desconto, só enquanto durar o programa ou os estoques. Os estoques, exato. Porque eu tô achando que o estoque acaba logo, entendeu? Ah, pode ser, Jéssica, pode ser. Olha, o cachorrinho, a Jéssica tá com saudade do cachorro. Saudade do meu filho. Muitos dias sem, longe do cachorro. Lembrando também, amanhã, roadshow com todas as peças que a gente mostrar a partir de agora aqui, lá na loja da Alameda, bem legal, né? Gabriel Monteiro da Silva. A gente vai levar elas de volta, né? Elas estão aqui. A gente vai colocar elas com carinho no nosso case de protótipo e levar elas de volta para o Brasil, certo? Nos vemos em breve. Então vamos lá, Jéssica, agora o Vera vai colocar aí pra nós. Uma peça assim... Incrível. Incrível. Design da Jéssica, né, Jé? Da Disney lá que a gente fez um projeto maravilhoso da Disney que acho que o pessoal tá gostando bastante, que eu particularmente enchi os picuá do Renan pra gente ter a licença. Não, e fez muito sucesso, foi muito legal, porque ano passado a gente não tinha a Disney aqui ainda em San Diego. Dessa vez foi a primeira vez que a gente exibiu. E o pessoal aqui, tipo, a Disney aqui é o... Todo mundo ama Exato. Muito, né? Então Pinóquio! A gente trouxe aqui a versão deluxe, que é a que vocês estão vendo aí agora na tela. Gepetto, Pinóquio, os bonequinhos que o Gepetto monta ali, que ele é marceneiro, ele faz os bonecos de madeira, né? Fígaro,
e a Cleo ali. Não, e muito o detalhado, não, incrível. Cheio de detalhe, toda entalhadinha na madeira, pintura maravilhosa. Pinóquio, uma graça, ele tá muito fofinho e o Gepeto também. Então... Marcelo Guerra se dedicou horas aí da modelagem também. Nossa, o conjunto da obra ficou maravilhoso. Ficou muito legal. É. Como que chama esse o bonequinho que fica aqui pra fora da. Que tá sentadinho pra fora da área? Não tem nome, não tem nome. Mas... É, mas ele faz umas marionetes, né? Exato, exato. É, o próprio Pinóquio, né? Era uma marionete, né? Então, assim, um filme super clássico da Disney. E teve remake agora de live action ano passado. Exato, é, teve o live action. O Tom Cruise. Tom Cruise? Tom Hanks. É Tom, é o Tom. Se fosse o Tom Cruise, o Pinóquio ia estar explosões, ai, pulando de helicóptero. Gente, que bom que eu só faço o programa da Iron Man. Mas era o Tom Hanks. E... A gente tem o Pinóquio. Do Guilherme Del Toro, da Netflix. Então, foi super hype Pinóquio, né? Foi muito bom também, foi uma peça super legal. E esse sim é o Pinóquio clássico. Da Disney, da animação, que não envelhece, atemporal, né, digamos assim. E todos os detalhes aí, como a Jess falou, a base de madeira, todas, tem os potinhos do Gepeto ali, as ferramentas. É, tá muito gracinha. Mas a peça deluxe, a peça regular também não deixa muito pra trás. Vocês estão vendo ela agora aí. Ela é completa também. E a Disney 100, né, que são 100 peças só, que também e essas, tem o Gepeto e o Pinóquio. A Disney 100, elas só estão disponíveis nos sites da Iron no mundo. Então, ironstudios.com. .com.br.eu. Então quem começa a coleção lá com o Mickey, né, tem que continuar. Já tivemos Mickey, já tivemos Scar, já tivemos a Bela e a Fera, já tivemos a Pequena Sereia. E agora Pinóquio. Deixem aí nos comentários quem qual é o próximo, é quem vocês querem ver ainda. Mas assim, você que trabalhou bem de perto nesse projeto, você acha que essa peça do Pinóquio ela é a mais detalhada de todas, assim, eu porque é muito, é muita informação. É a mais nostálgica, assim, quem gosta do filme, é claro que, vou falar uma coisa, Pode falar. Do Aladdin também é bem boa. A Aladdin é o melhor filme da Disney. É, maravilhoso. Mas, assim, ela é uma peça bem rica. A gente tentou trazer, tipo, riqueza de todas as... Porque o filme da Disney a gente gosta muito desde criança, né? Então é uma coisa que a gente tem bastante bagagem de referência e tal, então a gente tentou trazer... bastante coisa pro Pinóquio, só que o Pinóquio é um filme muito... Esse momento que o Gepeto tá construindo o Pinóquio é o momento mais especial do filme, né? Porque claro. Depois acontece um monte de coisa meio que ruim com eles, né? Então, eu acho que ela representa, se você é fã, o Bruno, o Papa, é fã, diz que chorou quando... Chorou? Ah, não sei. Chorou quando viu. Chorou, ele chora. Ele chora porque o pessoal tá chorando. Disney, no pessoal dele chorou também. É verdade. Então, assim, Pinóquio, pré-venda aberta nesse momento. Não deixem de reservar. Se você é fã de peças numeradas, limitadas, tem o Pinóquio do Disney 100 anos, que é 100 peças no mundo. Se você curte essa mais elaborada, cheia de detalhes, a versão deluxe. E se você gosta do Pinóquio, mas prefere uma peça um pouquinho menor, mais simples, regular. Temos a versão regular também para todos os gostos, para se juntar aí a essa coleção que está já se tornando extensa da Disney. E temos muito mais por vir. A Jéssica já deu spoilerzinho aqui do Aladdin. Mas teremos ainda, além do Aladdin, outras coisas. Deixem aí nos comentários o que vocês esperam de Disney daqui pra frente. Agora, a gente vai para mais um breve intervalo e voltaremos daqui a pouquinho com mais pré-orders, mais San Diego Comic Con. Do que mostramos lá. E mais cenários paradisíacos aqui dessa cidade maravilhosa. Vamos procurar ali, ó. Vamos falar. Até já. Estamos de volta para lembrar vocês de algumas coisas muito importantes e logo menos fazer a pergunta de resíduo. A primeira delas é o cupom do Speedrun, que está dando 20% de desconto nas peças que estão sendo anunciadas hoje. Ele é válido somente até o final do Inside, então não perca. E o giveaway de hoje, lembrando vocês, é a peça do Falcão maravilhosa que vocês podem levar para casa hoje. É só vocês lembrarem que no final do Inside o Marcelo vai fazer uma pergunta e a primeira pessoa que responder corretamente lá na nossa caixa de perguntas da Iron Studios, vai levar para casa. Relembrando que o Speedrun desse mês é o Quicksilver e a Scarlet Witch, eles estão com 50% de desconto. Então corre no nosso site porque é válido somente até o final do Inside. E esse final de semana, Mari, a gente vai estar na Perifacon, que acontece esse domingo, dia 30/7. E a gente vai ter um painel lá falando um pouquinho de Iron Studios e principalmente de Residium.
com a presença do Igor Cato, do João e também do Eric, que fazem parte aqui da nossa equipe da Iron Studios. Mas tem uma visita super ilustre também, que é da Coral. A Coral, Mari, eu não sei se você está sabendo, mas o Vera comentou comigo que ela vai fazer um meet and greet lá. Então, todo mundo que estiver na Perifacom vai poder tirar uma foto com ela e conhecer ela de perto. Vai ser super incrível, tenho certeza. E para quem ficou com vontade de ir, não garantiu os ingressos, é só entrar no Instagram da Perifacom e pegar os ingressos por lá. Lembrando que eles são gratuitos. Se você acompanha o nosso Instagram, você já deve ter percebido que, periodicamente, eu e a Mari estamos aparecendo por lá em umas lives no Instagram para falar um pouco das pré-vendas que estão abertas ainda, as reservas que ainda você pode fazer. E agora eu vou passar rapidinho as que ainda estão abertas para que você não esqueça. E se caso você tenha esquecido de fazer a sua reserva, corre no nosso site que ainda dá tempo de garantir a sua peça favorita. Então vamos lá. Do filme The Flash, nós temos o Batman, Batmóvel, o Flash e o Flash Reverso. Durante a Tudum, a gente anunciou algumas peças, sendo elas The Witcher, Eleven, regular e deluxe, o Vecna, regular e deluxe também. E também não podemos esquecer que ainda é possível fazer as reservas do Anderson Silva, do Obi-Wan Kenobi e também da nossa querida Coral. E da linha Disney, ainda é possível reservar as edições de 100 anos da Ariel, do Scar e Bela e a Fera. Lembrando que a nossa linha Disney tem três linhas, a regular, deluxe e a edição de 100 anos. A edição de 100 anos sendo limitada a 100 unidades cada. Vamos à segunda pergunta de Residium, dessa vez para ganhar o Dino. Lembrando que a resposta precisa ir lá na caixa de perguntas do Instagram de Residium. Se você não postar por lá, você não vai ganhar. E a pergunta é, quantos bugbears foram lançados no nosso jogo Bugslide? E agora vamos voltar com o Marcelo diretamente de San Diego Comic Con. É com você, Marcelo! Terceiro bloco... É uma muletinha, né, de apresentador. É, com o meu papel. Mas eu tenho um papel, toma o meu papel. Terceiro bloco. Você vê, está acabando Inside Iron Studios e até o sol se escondeu nas nuvens. Mas já tá de tristeza, calor. Que está acabando tudo, está acabando San Diego também. Daqui a pouco, ó, triste. San Diego aqui atrás da Jéssica, ó. Dá para ver o pavilhão lá, daqui a pouco estaremos lá dentro, Jé. Para finalizar este Inside de julho, que está sendo muito legal. Foi tudo muito legal. E agora, temos muitos itens novos. Lembrando... Pode fazer o microfone. Ah, não gostou? Tá bom, obrigado. Tivemos outro sorteio aí, já rolou também. Próximo intervalo vai sortear o Tuba, certo? Isso. As meninas vão falar a pergunta. Você responde lá em @residium no Instagram, nos stories. Vou fazer no final do programa também a pergunta para ganhar o Sam Wilson Capitão América 1x4. Isso, que tá versão completa, ansioso, maravilhosa a peça. Aliás, tivemos vários giveaways. Nossa, qual que é o de hoje, domingo, Vera? O giveaway da... É a Soca. É a Soca. É. Então, domingo, hoje, a gente já sorteou algumas outras peças. Hoje tem o sorteio da Soca aqui para quem tiver aqui na feira. Apenas... Será que é a Soca? A galera... Bom, agora a gente já errou. Mas se a gente errou, o Vera corrige. Eu vi na tarefa hoje dos meninos, eu lembro de ter visto que era a Soca. Então é a Soca, que inclusive vai estrear a série dela, saiu o trailer maravilhoso. 1x4, ela vai ser o giveaway para quem estiver aqui. Mas o giveaway para você que está aí hoje, dia 28 de julho, assistindo Inside Iron Studios no YouTube, vai ser o Capitão América Sam Wilson. Aliás, para falar em YouTube, Jéssica, a gente não falou até agora, inscreva-se no canal. Deixem o seu like, joinha. O Vera não cobrou dessa vez. Continuem comentando aí, compartilhem com os amigos, deixem o like de vocês, é muito importante. E agora vamos para as pré-orders de ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. Já falamos do Pinóquio. E agora onde? Ah, lembrando, speedrun também tá rolando em todos esses sites. Fiz um Wanda... guitarrinho aqui, né? Guitarra. Introduzi. Mas rapidinho falando de speedrun. Temos Wanda e Visão, Wanda, Scarlet Witch Comics e o nosso querido Mercúrio. Quicksilver Mercúrio, irmão dela, também da linha Comics do Diorama dos X-Men, certo? Aliás, falando em Diorama dos X-Men, Senhor Sinistro, arrasou, sucesso, né? De vendas. Inacreditável o quanto a gente vendeu
de Senhor Sinistro. Mas olha, o que tinha de gente, o Vera sabe, pedindo o Senhor Sinistro. É verdade mesmo. Até pra mim, a pessoa me mandava direct no Instagram falando do Senhor Sinistro. É verdade. Agora, fala, agora pra jogar as peças que a gente vai mostrar aí, faz aí, Jéssica, o que, que você ia fazer? A guitarrinha. A gente não se maquiou aqui, mas temos Kiss, que fomos... Soltamos o Dia Mundial do Rock, dia 13 de julho, muito soltamos bom. O teaser lá, um teaser muito, pessoal gostou, muito né? incrível. Que a galera que é fã já se ligou que as peças representam ali a capa do Alive, CD de 1990 do Kiss. Você é fã de Kiss, Jéssica? Você já foi no show do Kiss? Não. Você, ah, você, é sério, achei que você tinha, você tem cara aqui. Já foi no show do Kiss. Mas olha, eu devia ter ido porque as peças ficaram muito lindas, eu amei, eu ia amar ter um templozinho pra eles ali. Tivemos todos, estamos com todos aqui na San Diego, certo? Temos o aqui da bateria é mais legal. O Paul Stanley, o Ace Frehley, o Peter Criss e o Gene Simmons, ou o Gene Simons, eu falo Simmons, eu não sei como é que é o correto. Exato. Que é o baixista da língua completa. Tinha uns fake news na época que a gente era moleque, que naquele tinha que tava a língua mais completa. Que o cara tinha feito, colocado mais língua e tal. Mas enfim. Então estamos com os quatro aqui, super maquiados. Eles, inclusive, o que eu vou dizer aqui, na década de 70 tinha uma banda brasileira que chamava Secos e Molhados, com o nosso querido... esqueci o nome dele. Não vou lembrar, mas a banda chamava Secos e Molhados. Aquele que canta... Não vou lembrar. Enfim, dica. E ele era maquiado, estilo Kiss. Tá. O Kiss veio um tempinho depois, então foi meio que junto, assim... Aqui no Brasil, nem Mato Grosso, lembrei. Nem Mato Grosso. Ele se maquiava, é igual o Kiss. Pode colocar aí, nem Mato Grosso, Secos e Molhados. Preciso pesquisar. Era muito na pegada do Kiss. O Kiss veio um pouquinho depois. Não estou dizendo que o Kiss copiou Secos e Molhados. Óbvio. Mas o Kiss fez um sucesso enorme. É uma das muito maiores bom. Bandas de rock de todos não, os tempos. Não, e como estátua ficaram lindas as peças. É uma banda de muito merchandising também, desde sempre. Tem até caixão do Kiss, Jéssica. Não, e o fã gosta muito de coisas do Kiss, né? E eu vou contar uma... Enquanto... Que tem de Kiss no carnaval também. Vamos colocar as peças que a gente vai abrir pra ordem. Não vão ser todos, pra ajudar vocês a completar isso. A coleção, a gente vai abrir com o Paul Stanley, que é o nosso querido Star Child, vocalista, o homem mais sexy da banda, talvez? Não, depende, tem gente que decote, gosta do... Né? Aquele peito cabeludo, que inclusive tá na peça também. E o Ace Frehley, Spade Ace, também, que é o guitarrista, isso. Que vão ser as pré-orders de hoje aqui que a gente vai abrir. Os outros dois ficam para uma inside posterior para você poder comprar trabalhar com o seu dinheiro da melhor forma, entendeu? E colecionar todos. Pra montar a capa do Alive aí na sua casa. Eu, enquanto vocês estão vendo a peça aí do Paul Stanley, eu vou te falar, Gé, 2015 teve um show aqui no Brasil, eu não era muito fã de Kiss, nunca foi muito a minha pegada, né? Só que tinham várias bandas, tinha Ozzy, Judas Priest e tal, tocaram, eu fui pra assistir, e eu falei, putz, o Kiss como vai fechar? Eu acho que eu vou embora pra aproveitar e pegar, não pegar muito trânsito, não pegar fila de estacionamento e tal. Aí meus amigos estavam lá, fãs de Kiss, falaram, não, cara, fica aí, pô, você já tá aí, já pagou o ingresso, assiste aí. Cara, Jéssica, showzão, né? Que showzaço, quem tava lá, acho que foi no AMB, ali no sambódromo do AMB, show do Kiss 2015, puta, show incrível, virei fã, desse dia em diante, sou fã de Kiss. Vai ter sempre Kiss quando na toca, prateleira. Kiss na prateleira, pô, músicas incríveis, Detroit Rock City é uma das minhas favoritas, Lick It Up, muito da época bom, que eles nem tinham... maquiagem na cara e tal. Enfim, é uma banda muito clássica. É muito legal. A gente já teve o Elvis, várias versões do Elvis. Então, eu acho que a gente tem que continuar com os clássicos. Você acha? Stars, assim. Quem que você gostaria que a gente fizesse, Jé? Queen. Olha, legal, hein? Freddie Mercury e tal. Freddie Mercury, tá uma pecinha da hora. E vocês aí em casa, quem que vocês gostariam de ver a Estúdios fazendo desse mundo do rock? Eternizar o mundo do rock. Exato. Né? Deixa aí nos comentários que a gente realmente está ouvindo. Somos fãs de rock, a Jéssica aqui, eu também. Vera também gosta de rock, Vera? Gosta de rock, o Vera. E é isso. Então, Paul Stanley, aí com todos os detalhes, detalhe da guitarra, a bota, todas as... Como que chama essas coisinhas que tem? As paetês? Spikes e paetês, eles têm de tudo na roupa. Eles têm um pontinho, né? Bastante coisa. Ó, detalhe da maquiagem aí no rosto, esse muito cabelão. Legal. Anos 80 do Paul Stanley, inacreditável. E o Ace também, que tá numa pose bem ousada, ele tá inclinado pra trás, bem na cara dele, né? Segurando a guitarra também, outra guitarra, salto alto. Como que esses caras conseguem ficar em pé com salto alto? Plataforma é tranquilo? Plataforma é? Nunca usei. Vou testar. Você tem uma plataforma pra me emprestar, Jéssica? Não, mas eu sei onde vende. Não, mas não vou comprar uma plataforma. Não, pra experimentar pra ver se é fácil. Ah, tá, é verdade. Tá bom. Então tem loja aqui, você vem? Tá bom.
Então a gente vai lá. Certo, então, Paul Stanley e Ace Frehley disponíveis para pré-order a partir de agora. Entrem lá, não percam. Irenstudios.com, irenstudios.com.br e irenstudios.eu. Certo? Está passando aqui um tuk-tuk com a música que o Vera é fã, certo? Dançou, o Vera dançou. Vocês só não sentiram a vibe do Vera porque ele está segurando um gimbal aqui. Certo? Agora, próxima peça não poderia faltar, estava aqui. Quem? Porque o que, que rolou antes de jogar a peça, Vera, segura. Antes de jogar a peça, acho importante falar que esse mês também rolou uma coisa muito... Um marco na história da Iron Studios, foi, né, um já. Marco mesmo. Divisor de águas. Jurassic Park Burger Restaurant. Abrindo. Inaugurado dia 14 de julho. Dia que a gente embarcou pra cá. Dia que a gente embarcou pra cá. É. É, deixamos lá nossos queridos amigos da Iron Studios os dando times, sangue. Ó, a gente a galera, não foi no último dia, mas... Eu queria... A Jéssica vai falar também, eu queria dar um disclaimer aqui antes. É, eu queria mandar um abraço forte a todo mundo da Iron Studios, todos os funcionários, todos eles... Da limpeza, manutenção, modelagem, game, eu não vou nem falar design, eu não vou falar todos aqui porque eu vou esquecer o nome, obviamente. Olha, tá só que eu tava na parte emocionante, mas essa música é um clássico aí do hip hop, dos anos 2000. Mas assim, de coração, um agradecimento muito sincero aqui, sim, meu, da Gé, do Vera que tá aqui, e de todo mundo que veio pra San Diego. Do trabalho que a gente, todo mundo colocou, a Jéssica também deu sangue lá, todo mundo deu sangue para entregar o Jurassic Park no dia 14. Lógico que ele não saiu nos primeiros dias do jeito que a gente esperava, porque ainda a gente também estava aprendendo, tinha, né, muita gente, mas ao longo das semanas aí a gente vai melhorar, melhorando. Vai trazer mais coisas para vocês, então quem não foi... Muito obrigada mesmo, pessoal, porque ó, assim, a gente tava lá, pessoal, os designers, tudo fazendo jardinagem. Aí a gente falou, meu, aqui é na Iron, a gente veste a camisa. Subimos a escada, plantamos árvore de mentira. Mudamos o carro no braço lá. Mudamos o carro no braço, o mestre. A gente subiu o dinossauro na mão, nas costas. O Renan no meio do mato lá também, subindo coisa. Então, assim, todo mundo. Todo mundo se esforçou muito para esse marco acontecer. A gente entregou o restaurante. Então, parabéns, pessoal. Muito, muito, muito obrigado. Esse projeto, mesmo, cara, assim... Pessoal que grudou os quadros de madrugada, o pessoal do time do Fachini, galera, de operações, exato, de loja. Que contou Paulo Cines, as árvores. Que tava lá fazendo... Galera da loja, Rodolfo, Paulo Cines, o Bruno. Colando assim, árvore no alto. A gente não vai falar o nome de todo mundo, que a gente vai esquecer, a galera vai ficar chateada, mas de coração, sim, 100% da equipe da Iron. Cara, muito a gente não poderia mesmo pedir uma equipe melhor do que vocês para ter entregue esse projeto do jeito que entregamos, no prazo que a gente entregou, assim, com a qualidade que a gente entregou, e quem foi sabe a qualidade que tá lá. Então, quem puder ir, quem não foi, vá. A gente garante que vai ser uma experiência muito legal para vocês, para a família, sim, de vocês, para os filhos e tudo mais, amigos. E eu e a Jé também vamos lá ainda. Que a gente não foi lá comer, a gente não comeu. Eu, o Paysandu, acho que não foi. Que não tava, a cozinha não tava pronta. A gente tem cara, que agora fazer a experiência. Então, assim, muito, muito obrigado mesmo. E a gente tem muito orgulho desse projeto, orgulho e de todos vocês. Certo? E agora, para falar em Jurassic Park aqui, o adendo, vocês viram... Dimetrodon. Dimetrodon estava exposto aqui, Jurassic Park Gigantesco, Dominion. Muito grandão, legal. Olha, brutal. Cauda, vocês estão vendo aí a cauda, tem ele essa tem uma a membrana, né? Essa membrana assim, barbatana. Ele apareceu no filme de Dominion, ele tá bem numa cena que o pessoal entra numa caverna onde tem as coisas do ambar ali, então ele assusta o Alan Grant quando ele vai procurar, e ele é um bichão tipo de caverna mesmo, de uma mina, ele tá escondido ali, é um dinossauro totalmente novo, mas ele é um dinossauro que a gente achou que é legal, quem curte dinossauro precisava ter um Dimetrodon na prateleira, porque ele é menor, então 1 para 10 deu uma persona. Não, assim, e é legal isso que você falou, porque a gente tá... T-Rex a gente já lançou vários, Velociraptor já teve vários. Mesmo o Dilophosaurus a gente já fez 2 versões. O Dimetrodon é o primeiro, é diferente. Então, assim, quem gosta de dinossauro, é um dinossauro que ele forma a coleção ali muito bem, né? E aí que a gente tem alguns outros dinossauros de Dominion pra aparecer aí. Em breve, se eles não ser Icon, se eles não ser 1 para 20. Mas a gente achou que o Dimetrodon 1 para 10 deu uma
crescida na coleção aí de dinossauros. E a Anya Icon chegando aí também em breve, também no mercado, né? A gente mostrou várias peças ano passado e elas estão chegando aí. E como a gente falou de Jurassic Park, que falei da reserva, lá é no Shopping Golden, lá em São Bernardo. É, tem que fazer reserva, então entrem aí, jurassicpark.com.br, é isso mesmo. jurassicpark.com.br é o domínio. Entrem lá e façam a reserva de vocês, vejam o cardápio. Isso. Mas assim, nada do que vocês virem na internet vai... Explica a sensação de estar lá. Exatamente, é isso. Não podia dizer com melhores palavras. Então agora, já que falamos de Jurassic Park, Jé, o último deste bloco, porque no próximo bloco, a gente vai ter... É, no intervalo agora, perguntinha para ganhar o giveaway, o Buggy Bear do BT. Do Tuba. As meninas vão falar as peças que estão chegando ao mercado, que vocês adoram saber, os spoilers, no Aristudios.com e em Aristudios.com.br, nos Estados Unidos e no Brasil. As peças que vão chegar, elas vão falar uma a uma aí, detalhado para vocês verem. Então, fiquem ligados nesse intervalo também. E depois do intervalo, a gente vai estar lá no pavilhão, fazendo um resumo geral da San Diego, tudo que rolou e tal, e abrindo pré-orders inéditas que não estavam expostas aqui, e vocês vão saber quais são esses itens e poder já reservar. E agora, por último, Jéssica, é uma peça que não menos importante. Eu estou muito feliz de trazê-la. É, a galera na internet maluca com essa licença, desde que a gente anunciou, ela estava aqui em toda a sua glória. Robocop, o policial do futuro, maravilhoso. Um para 10 deluxe. Irregular. Tem a versão regular, mais simples. Deluxe. Que vocês estão vendo, o Vera vai colocar a regular primeiro. Com ele carro. Aí na basezinha. Não, a regular é sem o carro, né? A basezinha é normal. Segurando a arma clássica dele, o braço para baixo e tudo mais. Os detalhes de pintura, as cores do Robocop. É legal porque ele é um metal meio azulado, né? Nossa, ficou muito bonito. E é um visual, assim, muito clássico do cinema. É uma coisa que, assim. Só realmente os anos 80 tiveram muitos personagens muito característicos, né? E tal. Difícil fazer novos personagens. É difícil. Inclusive teve um remake do Robocop, assim, os caras não chegaram nem perto em visual, em nada assim. Esse Robocop dos anos 80, incrível. Paul Verhoeven, um gênio do cinema. Quem gosta de Robocop, procura os outros filmes que Paul Verhoeven fez. Vingador do Futuro, do Schwarzenegger, fez Tropas Estelares também. Acho que, se eu não me engano, Instinto Selvagem é do Paul Verhoeven também. Enfim, ele é, cara, puta cineasta inacreditável. E o Robocop, agora falando da versão deluxe que a galera tá vendo aí, Jé, a gente tem um disclaimer aqui pra fazer também, que quando a gente viu no 3D, a gente, no conceito, ficou legal. Aí a gente viu no 3D, a gente falou, putz, será que esse carro... Impresso em resina, isso, assim, quando ficou esquisito, né? Será? Aí o Igor virou e falou, não, vamos pintar o carro, que daí a gente decide se vai ficar legal ou não. E aí, cara, ficou. A hora que o Mal pintou, Maurício Newman, nosso pen master aí, fez a pintura do Robocop, cara, a gente olhou e falou, é isso aí, tá incrível, excelente. É, representa bem o personagem, esse carro. Under approval com a polícia de Detroit. Detroit, exato. O logo da polícia de Detroit, a gente teve que pedir aprovação, autorização para a polícia dos caras lá. É, o loginho da OCP na porta, o giroflex em cima, telefone interno, muitos detalhes dentro do carro. Tem todo o painel, tipo o DeLorean, assim, cheio de botão. Para-brisa com limpador. Tá muito legal. Muito, muito legal. Maravilhosa. Uma peça que nunca foi feita de Robocop. Não existe peça de Robocop assim. Ford Taurus era o carro que eles usaram na época. Full Black, assim, muito, muito legal. É uma peça... Eu vou fazer a pré-order dessa aí, com certeza. Um dos meus personagens favoritos do cinema. Então, você aí que tava esperando, tava ansioso por Robocop, não vi a hora e ficou maravilhado com ele na San Diego? Essa é a hora. Pré-order aberta agora. Entrem lá, aristudios.com, aristudios.com.br e aristudios.eu. Deixem o seu joinha, se inscrevam no nosso canal aqui da Aero Studios para mais notícias. Oh, agora deu uma esquentadinha. O vento, tava um vento gelado aqui agora. E respondam as perguntas para ganhar as nossas... Exato. Então a gente volta pro último e derradeiro bloco com a pergunta pro giveaway final. Aproveita os últimos momentos para comprar aqui em cima Wanda e Mercúrio Comics do Diorama X-Men 1 para 10. E a gente volta com mais pré-orders, mais San Diego, mais Jéssica e mais Vera aí atrás. Até já. Bartolo. Lamento.
chegamos ao último intervalo do Inside. E agora eu vou passar os últimos recados para vocês não esquecerem. E o primeiro deles é que tem 20% de desconto com o código SPEEDRUN nas reservas das peças que estamos anunciando hoje. Então corre lá no nosso site e garanta já. E também estamos nos aproximando da pergunta que vai poder levar para casa o Falcão 1x4. Fiquem ligados, porque no último bloco, quando o Marcelo aparecer novamente, ele vai fazer a pergunta. Então é só responder direto no nosso Instagram, Iron Studios. Bi, o programa tá acabando, mas você sabe também o que tá acabando? O quê? A sua chance de conseguir as duas peças do Inside de hoje no Speedrun, que são o Quicksilver e a Scarlet Witch, com 50% de desconto. Um momento super aguardado também no Inside é a lista de peças que estão chegando nos Estados Unidos e aqui no Brasil. Você tá pronta? Eu tô pronta. É emoção. Vem então aí. Vamos lá. Começando com a lista de chegados nos Estados Unidos. Da linha Batman Animated Series Art Scale 1x10, nós temos Batman, The Joker e Harley Quinn. Vem também Bugs Bunny Batman Version 1x10. De Volta para o Futuro 3 Art Scale 1x10, nós temos o Doc Brown e o Marty McFly. De Masters of the Universe, também na Art Scale 1x10, temos a Evil-Lyn e a Sorceress. Tá chegando também Flintstones, com a Beth Rubble e a Vilma Flintstone. Aguardada por muitos, vem aí mais uma peça de set de Lord of the Rings com o Sauron. E para fechar, o fofíssimo Stan Lee com o Grumpy Cat na edição Minico. E chegando no Brasil, nós temos Chuck Art Scale 1x10, Nightmare Batman Legacy Replica 1x4, Superman Deluxe Art Scale 1x10, de Avengers temos Capitão América e Thor BDS Art Scale 1x10, da linha de Back to the Future nós temos Marty e Doc com o DeLorean Deluxe Art Scale 1x10, e para finalizar, para todos os fãs de Senhor dos Anéis, está chegando o Saruman aqui no Brasil também. E falando de San Diego, a Iron Studios foi convidada pela Lucasfilms para participar de um painel, junto com a AFX, a Diamond e a Sideshow. E nesse papo falamos como é trabalhar com Star Wars e um pouco da experiência pessoal e profissional com a franquia. E agora, Mari, para ganhar o Tuba, vamos fazer a pergunta. E lembrando, a caixinha de perguntas vai estar dentro do Instagram, dos stories de Resídio. Então, a primeira pessoa que responder corretamente leva o Tuba para casa. E a pergunta é, essa tem que prestar capciosa. Muita... Tem que saber um pouco do universo de Resídio e prestar bastante no que a gente publica por lá. Qual é a cor dos cabelos da Coral? E a gente vai ficando por aqui, né, Bi? Mas exatamente. Não é pra sentir saudade, porque a gente volta nos próximos insights, nas próximas lives, que a gente faz umas pataquadas, esperamos vocês, inclusive, pra dar uma risada, né? Exatamente. E é isso, agora vamos lá, de volta com o Marcelo, lá de San Diego. E é isso, até a próxima, pessoal! Acabou! Não. Está acabando! Último dia. Ai, muito triste. Dá tchau. Último bloco, né, na verdade? Último dia, último bloco. Eu estou pronta, não estou pronta. Está depressiva já, Jéssica? Olha, essa... Bad vibes total. Essa San Diego foi, acho que foi a mais legal que eu já vi. Foi a mais legal, com certeza. Foi incrível, lotada. Galera, um clima legal, sabe? Good vibes, assim, super feliz. Amaram as nossas peças, o nosso stand foi incrível, a gente acertou demais no stand, modelo, nas peças exclusivos. O pessoal gostou muito. A hora que a gente veio gravar aqui, o Mari faltava tipo uma ou duas peças, sei lá. Faltavam quatro peças. O esqueleto esgotou, o BT só tinha mais dois. Enfim. É muito bom, foi muito bom. Queremos agragradecer a todos vocês que estão assistindo e vieram visitar a gente aqui no nosso stand. Teve bastante gente que veio falar que eu te conhecia, né? Você também, tinha gente do Brasil, muita gente do Brasil aqui. É, tá bem legal, né? Então assim, muito obrigado a todos que vieram, fizeram parte disso, compraram na nossa loja aqui. Sim. Então a gente só tem a agradecer. Mais um ano de Iron Studios, 10 anos de Iron Studios, mais um ano aqui na San Diego Comic Con. Espero que muito mais anos. E viremos mais 10 anos aqui para San Diego, curtir essa festa maravilhosa. Lembrando que são os últimos momentos para você comprar com 50% de desconto no Speedrun
a Wanda e o Quicksilver Comics a da Wanda linha... aqui, a Wanda filme, a do... Esgotou. Esgotou. Vendemos até a do, da vitrine. É. Teve vários que a gente teve que pegar da vitrine pra vender. A galera desesperada, Scorpion, Sub-Zero, a Wanda, Logan, sei lá. Uma pancada. Superman Unleashed. Então, a versão Comics que não estava aqui, o Quicksilver e ela, vocês podem comprar com 50% de desconto ainda no Speedrun até o final do programa. O que mais temos? Ah, giveaway! Daqui a pouquinho vou fazer a pergunta para ganhar mais um Bugbear e o Capitão América 1x4. Incrível também, versão completa com as dois modelos de asa e tudo mais. Certo? Se inscrevam no canal, se ainda não se inscreveram, pelo amor de Deus, compartilhem, continuem comentando aqui, conversando com a gente. Tivemos aqui o Mário, acabou de passar aqui, dar um oi pra gente. Deu um hello. Sim. Então, vamos agora. Sabe o que vai ser legal agora, Jéssica? Porque a gente mostrou várias novidades. Qual foi a que a gente mostrou aqui em primeira mão que você mais gostou? É She-Ra. No Ventania. Fez sucesso. Fez sucesso. Outra que fez muito sucesso aqui foi do Magneto. Nossa, exclusivo Magneto, da Sentinela. Queria, Lembrando que todos os exclusivos da CCXP vão ser numerados. Limitadíssimos. É a menor quantidade que a gente já fez de exclusivos, porque a gente queria bater esses números, 1.000 peças, 500 peças, para comemorar os 10 anos da Iron, então... Fazer redondinho, né? Como diria Paulo Facchini, loucura. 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 Então, vamos lá agora. O meu, eu acho que foi o Robocop. Robocop. Mas teve bastante gente que perguntou, e teve bastante gente que perguntou o Kiss também. Então, eu Kiss. Acho que a linha galera de rock, pira. O pessoal... quer continuar mesmo, igual a gente tinha falado. Exato. Então vamos lá agora. A gente, como prometemos no começo do programa, a gente não ia ter só peças que... a gente trouxe pra cá, que a gente trouxe. Ia ter novidades. Ah, falar nisso, acho que até o nosso Thanos aqui, do Thanos das Joias. Nossa. Incrível. 1x4. Incrível. As joias são maravilhosas. Galera já maluca pra comprar novamente. Quem quiser... comprar, saber mais informações, entrem aí na página da EC Gems. Isso, eles são por ele, é por eles. A venda vai ser feita por eles. É um projeto que a Marvel nos procurou em parceria com eles pra gente fazer, realizar esse Thanos maravilhoso. Chamou muita atenção, a galera ficou muito impressionada. É diferencial, E é muito impressionante, realmente, né? Não, ele impressionante é bem demais. Bonito, Então, assim, quem quiser, entra na descrição aqui do vídeo, vocês podem entrar na página da EC Gems e entrar em contato com eles lá pra perguntar. Eu sei que, eu vi que pelo menos umas duas aqui, a galera já se interessou. Então assim, bastante. É super limitado, quem tiver afim, é bom correr logo. E agora, Jé, pra terminar, como que a gente termina? Vamos terminar, vamos fazer a pergunta. A pergunta do 1x4 e depois a última peça a gente deixa pro final. Não. Ah, tá bom. Tá bom? Pode ser. Então, beleza. Perguntinha pra ganhar primeiro o Bugbear. Entra lá no Instagram de Residium, arroba Residium, com 2 U's no final, Residium. Pra ganhar o BT. Pra ganhar o BT, já fizemos várias perguntas ao longo do programa aí pra ganhar. Vocês também... Ah, outra coisa muito importante. No intervalo, a gente já falou as peças que estão chegando no mês que vem na aristudios.com.br, na aristudios.com. Então, já deixem aí reservado a lista de vocês. E agora, quem responder... Ó, minha voz já tá indo embora, Jéssica. Eu já tô. Vai acabar aqui. Quem responder primeiro os 5 nomes dos Bugbears que estavam à venda aqui na San Diego Comic Con, os nomes corretos na caixinha de respostas ali do Instagram de Residium, vai levar o BT. Pronto, valendo. Essa é fácil, vai. Muito fácil. Agora é do Falcon. Eu vou até deixar você falar qual que é o seu Bugbear favorito. É o Cody. Ó, os nomes em inglês foram engraçados, né? Foram, a galera... BT. Muito bom. E tivemos também o BT fofinho. Enorme, gigante. A galera adorou. Muito legal. Teve bastante foto ali. E foi muito legal ver como as crianças gostaram de Residium, né? Sim. E a galera, quando a gente entregava o Comics, que é o mesmo Comics que a gente teve no Brasil, na CCXP, a galera achou incrível. Pessoal legal. Baixando o Bug Slide também. Aliás, você não baixou o Bug Slide, baixa agora. E aí, por último, a pergunta para ganhar o Falcão. Na verdade, o Capitão América do Sam Wilson. Certo? Certo.
Qual que é a pergunta? Para responder agora no Instagram da Iron Studios, @IronStudios. Vamos lá, a perguntinha é: qual foi a primeira peça do Sam Wilson que a gente fez pela Iron Studios nesses 10 anos de Iron Studios? Tem que qual foi contar, a primeira peça do Sam Wilson? Pensar, vai lá nos stories. Os filmes da saga, né? E pensar. Stories da Iron Studios, responda agora. O primeiro a acertar vai levar para casa Capitão América 1-4 do Sam Wilson. E agora, para finalizar, Jéssica, antes de finalizar, de mostrar essa peça maravilhosa, queria agradecer você, ao Vera, todo mundo, a Giovana, que fez toda a conteúdo rede social, tudo. Gabriel, Faquinha, o Mike, Alexandre, todo mundo que veio do Brasil, o Oscar, o Scott, todo mundo que participou da feira indireta ou indiretamente, o pessoal que está lá no Brasil fazendo time de design, o back office, galera de produto que suou sangue aí para entregar todos os protótipos, enfim, muito obrigado a toda a equipe da Iron mais uma vez. Muito obrigado novamente a todos vocês que assistem a gente todos os meses, que vieram aqui no nosso stand conversar com a gente, tá bom? Então, nos vemos no ano que vem. E agora, a última peça. Posso falar? A galera nem sabe que já sabe. Ela já sabe, a pessoa já sabe. Já sabe, né? A galera é inteligente. Você pode falar? Vai lá. Bom, então se você queria o Thanos 1-4, a gente está te dando a oportunidade de ter o Thanos 1-10. Exatamente, versão então. Deluxe e regular. É isso. Primeira Desafio peça. Infinito, clássica dos comics. Igualzinha, é a mesma peça que a gente tinha 1-4. Pocket. Só que sem as gemas reais, obviamente. Então, mas ela é incrível, tão grande. Fantástico, conta. Fantástico. Uma das maiores 1-10 aí que a gente já fez. O Thanos super blocado, vocês estão vendo aí na tela. Os detalhes da base Deluxe. Que essa é o asteroide que ele tá, né? É, e tem as caveiras, os bichos, tá muito legal, muito legal. A Estátua da Morte, porque nos quadrinhos, ao contrário do no MCU, o Thanos fez o Snap pra seduzir a Morte. Ele queria namorar, ele era um romântico, entendeu? Foi um bom jeito, né? Mas ele tentou. Então, temos a Morte também na base. E como vocês já sabem, ele já anunciou, é um diorama super extenso, né, Jé? Sim. Vários personagens. São 17? Não, 17 personagens. Não é? Não sei. Agora vai ter que ser, Jéssica. Agora que a Jéssica falou que vão ser 17. Não sei, na verdade, eu não lembro. Se não for 17, é quase zero, é muita gente. Então, assim, um diorama muito grande. Várias peças 1-10, todas comics, nas versões inspiradas no quadrinho dos anos 90. Naquela cena. Ali, né? Então a gente tem bastante coisa acontecendo, mas a peça Deluxe e a regular é tão linda quanto a Deluxe. Exato. Então, a base só que é mais simplificada, mas o Thanos em si é o mesmo Thanos. Como a gente já vem seguindo nas outras linhas, né? Da linha, por exemplo, o diorama do Homem-Aranha, que a gente já soltou Homem-Aranha e o Venom, e pode aguardar que em breve teremos mais personagens aí, certo? Então, Jéssica, é isso. Ficamos por aqui? Vamos. Vamos sair daqui agora. Curtir mais um pouquinho esse resto de San Diego. Tirar mais umas fotos com os cosplayers. É isso. Comprar uma muamba aí, né? Vamos gastar mais um dinheirinho. E nos vemos no mês que vem no Inside Iron Studios Day. Um abração. Tchau, gente.